Fala pessoal, sou o vereador Rafael Ferro, fiscal do povo do município de Ariquemes, e eu queria falar para todo o povo ariquemense e do Vale do Jamari. O candidato Rocha fala que o nosso município de Ariquemes não precisa de um hospital regional, até porque devolveu mais de 30 milhões de reais para a União, para não construir um hospital regional aqui no nosso município de Ariquemes. Eu queria que me direcionasse ao nosso futuro governador Marcos Rogério e dizer, governador, que o nosso município de Ariquemes e o Vale do Jamari precisa sim de um hospital regional. Para quê? Para parar de pegar o nosso povo, colocar dentro de uma ambulância e andar 200 quilômetros e jogar lá dentro de Porto Velho. Rafael Fera, precisa e precisa com urgência. Nós estamos aqui, estou aqui ao lado do Rafael Fera, do Jaime Bagato, nosso senador eleito. Esse aqui é o local onde foi iniciada a obra do Hospital Regional de Ariquemes. Como vocês veem, a obra foi iniciada e paralisada. E o governador pegou o dinheiro e devolveu, dizendo o que disse o Rafael, que Ariquemes não precisa de um regional. O governador disse que não precisa. Agora ele, como candidato, disse que vai fazer. Não dá para acreditar, não dá para confiar na palavra dele. Porque o que ele diz no mandato de governador é que Ariquemes não precisa. Eu entendo que Ariquemes precisa do hospital e estou de acordo com você, Rafael. Nós temos que priorizar. Em todos os municípios do Vale do Jamari, por onde andamos, as pessoas cobraram um hospital regional em Ariquemes. Então nós vamos fazer, é prioridade nossa, então vamos fazer isso, Rafael. Buscando a parceria com a bancada federal. O governo assume o projeto, a bancada federal assegura o investimento, como estava antes. E nós vamos fazer esse, que é o hospital dos sonhos de todo o Vale do Jamari. Tirar os pacientes das ambulâncias e da rodovia e colocar num hospital decente. Vamos juntos por Ariquemes e por Rondônia. É por isso que eu falo para todo o meu povo ariquemense do Vale do Jamari, conhecendo a realidade da saúde pública do nosso município e da nossa região. É por isso que eu voto e apoio no Marcos Rogério. É 22 lá e 22 cá. Tamo junto. Vamos juntos. Isso aí.